Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, nem muito quente, nem muito fria, ideal para a prática do esporte. Meu Deus, que beleza! Esporte bretão, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. Nada como sentir a vibração da torcida antes de uma partida assim. Milhares de vozes cantando sua paixão. É de arrepiar. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. Agora é com Stoichkov. Stoichkov! Chegou rasgando com tudo. Ele segurou demais a bola. Não tinha necessidade para isso. Tem gente que não gostou. Ih, que lugar de perder a bola! Stoichkov interceptou bem. Excelente posicionamento. E esse é o cara que todo mundo veio aqui para ver, né? O craque Neymar, que nunca passa despercebido, seja em campo, seja fora dele. O que será que ele aprontou para hoje, hein? Aprontou antes do jogo e para depois também. Tem um monte de truque que vai deixar a zaga aterrorizada. Além de muito habilidoso, ele tem uma visão de jogo impressionante e criatividade para envolver os companheiros e até os rivais. E também é ótimo na bola parada. É um pacote completo. Não tem dúvida nenhuma. A falta está marcada. Não saiu redonda. Olha a batida, de longe. E esse chutinho. O goleiro agradece, não teve nenhum trabalho. Vamos em frente. Tem que ter muita confiança para tentar bater dessa distância. O Bellingham. Eles entraram em campo com o pé no acelerador, hein? Bom, finalizações não estão faltando, Milton. Eles estão dominando o jogo, entrando... Desce a batida! Passe preciso. Já tomaram a bola de novo. Tem que sair na velocidade, a hora é essa. E o time ganha o lateral. O Beckenbauer. Bellingham. Muita bola rolando, mas por enquanto nada de bola na rede. Uti. Neymar. Partiu pra frente, pela ponta direita.
saída tem que ser rápida, né? Lançamento para Salah. Bom corte, hein? Estava muito ligado no lance. Sim, boa antecipação. Bola com açúcar e com afeto. Que beleza. Se sair rápido, pode ser uma boa chance. Recebeu bem a bola. O juiz está marcando a falta. A culpa, na verdade, foi de todo o time. Os caras estavam com a cabeça e o corpo lá na lua. Deixaram a cozinha escancarada e não tinha outro recurso a não ser fazer a falta. Daí é para bater direto. É a chance dele. Será que vai se consagrar? Messi! Bullet. Foi falta e o juiz está confirmando. Mandou longe, mas só isso mesmo. Costa curta. Engatou ali a batida pro gol. Golaço! Gol do Botafogo! Botafogo na frente. Você olha, olha e não consegue acreditar no efeito que ele deu na bola. Um lance fenomenal. Ah, que categoria, que precisão, que frieza para finalizar. Acho que mesmo que tivessem dois goleiros, essa bola entraria. Três eu já não sei. Saiu o primeiro 0 do placar, 1-0. Checa, um jogador que não costuma perder gol. Com ele em campo, não tem placar em branco. Bateu pro gol! Entrou! Gol! Mal tomaram um gol e já se recuperaram! Antes de analisar a jogada do gol em si, a gente tem que reconhecer o esforço da parte deles. Quando você toma um gol, não pode perder a concentração, o foco. Tem que voltar logo pro jogo e foi o que eles fizeram muito bem. Ele não inventou muito, foi lá e botou pra dentro. É bem evidente que eles já tinham treinado e executado esse tipo de jogada. Mas quando você tem um cara que sabe finalizar, fica tudo mais fácil. É talento e também é treino. Vai recomeçar ali no meio. Ninguém é de ninguém de novo. Esse é o time que não bobeia. Tomou um gol, mas em menos de 5 minutos foi lá e fez o dele. E
estava muito atento no lance. O Botafogo agora tem chance de contragolpe. Fez o passe. O lance está parado, marcado impedimento. O Beckenbauer, ele fez a falta, o juiz está certo. Costa curta. Meteu ali pela direita. Recebe Neymar. Guti, pode ser agora. Bellingham. Foi falta, nenhuma dúvida. Olha, só raríssimos jogadores teriam a ousadia ou a técnica, né, para bater essa direto. Pegou bem na bola, se vai no gol, entra. Enfiada procurando alguém na corrida. Bullet. O Botafogo vai fazendo uma boa costura de passes. A metida de bola. E agora, o que é que eu faço? Chegou cortando na hora H. Bela entrada, hein? Matou o lance. Ele viu uma boa opção na frente. Boa bola, pode dar certo. Mas que bela bola. Uti. Não há tempo para mais nada, terminada a primeira etapa. O que jogou na metade final do primeiro tempo é o futebol para toda a segunda etapa para o time. É isso aí, pessoal. Uma partida muito interessante até aqui, com as duas equipes jogando no mesmo patamar. E todo mundo vai esperar que elas voltem ainda melhor. A bola já está rolando. Começa o segundo tempo. Tentou o passe. Deixou o marcador para trás. Lá vem a batida. Pega o goleiro. O Bellingham já está com cara de que não sabe mais o que precisa para fazer um gol. E o time vai cobrar o primeiro escanteio da partida. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. Agora a maré virou. Olha a bomba! Para sair no contragolpe, precisa ser um pouquinho mais rápido. Será que passa? Ih, rapaz, agora complicou para ele. Emendou! Pular na frente no placar. É por essas e tantas que ele tem tanta importância no time. É o cara que resolve quando a situação fica complicada. Não é à toa que o time todo correu para abraçá-lo. Não tem como ser mais fácil que isso, né? Gol feito. Olha, Milton, com essa moleza que deram para ele, eu ia falar que até eu, mas você sabe que é mentira, né? E eles estão ganhando por um gol. Só faltava os caras virarem o jogo e deixarem a vitória escapar, né? Foco aí. Segura o jogo aí, ô jogador. Foco aí. Costa curta.
Stoichkov. Mandou a bola ali pela esquerda. Pode sair aí um contra-ataque. Ele chegou muito bem na bola. O juizão olhou e falou: segue o jogo. Bola para Bellingham. Guti! Pegou forte demais na hora de cruzar. Fez o simples e afastou o perigo. Bela recuperação do time. Esse carrinho aí foi salvador. Baita roubada de bola. Ele evitou que seria um gol certo. Exagerou. Não tinha como a bola chegar nele. Vai tentar entrar na área. Griezmann correu bem para receber. Substitution on the field. Number 18. Vamos ter a primeira mudança por aqui. E com a bola parada, vai rolar uma substituição. Ele recebeu a instrução de se enfiar no setor ofensivo e tentar complicar a marcação do adversário. Acabaram conseguindo tomar dele. Só tem ele o goleiro, não dá pra perder. O Beckenbauer se antecipou bem e cortou o passe. Conseguiu tirar a bola dali. A posição é boa. O Botafogo está fazendo boas investidas e é só continuar assim. É, agora não dá pra ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque pra tentar ao menos um golzinho. Só posso concordar, Milton. A metida de bola. Alaba, agora tem contragolpe. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Passou driblando pela marcação. Vai levando pelo meio. Bom lance, se desmarcou bem, mas a defesa acabou levando a melhor nessa. Melhor que isso, impossível. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Griezmann. Alaba. É opção na ala. Recebeu em boa posição. Mbappé! Vai entrar! Gol! Agora são dois gols de vantagem. Partida espetacular da bola, com peso, com força, curva. Que coisa, hein, Milton? O cara pegar um chute assim na veia não é todo dia que acontece. E acabamos de ser privilegiados de ver um belo gol. Tem alteração vindo por aí. Vamos ver como o técnico vai mexer no time. Eles estão com dois gols na frente. Mesmo vencendo por dois gols de vantagem, eles querem muito mais. É assim o time que eu gosto, Milton. Bola enfiada entre a marcação. O jogo é parado pelo bandeira. Tem impedimento ali. Já saiu na frente. Me pareceu falta ali, hein? O juiz marcou. A posição é muito boa, hein? Tem que caprichar. É uma ótima chance para ampliar a vantagem.
Beckenbauer. Já tinha gente comemorando o gol de falta, mas o goleirão estava lá. O chute foi ótimo e a defesa foi melhor ainda. Todo mundo trabalhou muito bem agora. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Tenta achar alguém desmarcado. E o time consegue conter o avanço do adversário. Meteu ali por entre os adversários. Opa, que presente pro adversário. Ganhou por cima de cabeça. Meus amigos, isso é que é dominar o adversário. O jogo está resolvido. Recomeça a partida com 3 gols de diferença. Bola para Mbappé. Manda um chute. Bola lançada para o ataque. Rodrigo. Linda jogada. Bela disputa de bola. De longe, mas chega lá. O time conseguiu o contra-ataque. Mbappé. Escapou da marcação. Ele manda a bola por baixo. Vai tentar chegar da linha de fundo. Que categoria, hein? Apita o árbitro, fim da partida. Isso sim que eu chamo de estar à altura do desafio. Na base do trabalho em equipe, conseguiram uma bela virada. Festa merecida. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Essa história de que só dá para jogar pelas pontas é balela. Quando você tem um time com habilidade e qualidade para jogar por dentro, você pode conseguir grandes vitórias como essa. Chegamos ao final de mais uma cobertura ao vivo desta noite. Mauro, muito obrigado. Obrigado, grande Milton Leite. Um abraço a todos vocês, amigos queridos.
Música.